Oi, minha gente, tudo bem? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Letícia Santos e esse é o meu canal. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Gente, tô iniciando o dia pra vocês aqui, né? O vídeo, no caso. A gente tá aqui em casa, mas estamos de saída. O Willis tem que ir no IBA, né? Que fica em outra cidade, resolver algumas coisas no banco. E eu vou aproveitar para ir também, porque eu tenho que comprar umas coisinhas pro Francisco. Aí eu vou aproveitar. Gente, eu nem sei se vai dar tempo, porque a gente tem que ir muito rápido. Porque o Willis tem uns compromissos aqui na fazenda. Tem um pessoal que vai vir aqui, é o rapaz da ração, a queijeira, e ele precisa estar em casa. Então a gente vai ter que ir lá correndo. Vamos ver se vai dar tempo. A gente vai almoçar lá e tudo. A gente tá saindo de casa agora. Francisco, vem cá, filho. Francisco tá ali. Vem cá. O Willis também tá ali, só terminando de calçar o sapato dele pra gente poder ir. E antes de continuar o vídeo, já deixa o like, curte, comenta, compartilha. E se você é novo aqui no canal, já aproveita e se inscreve aqui para você acompanhar todos os vídeos e fazer parte da nossa família. Gente, onde é que tá o carrinho dele ali, ó? Que ele jogou. Oi, vem cá, filho. Vem calçar a sandalinha, não pisa aí, não pisa aí não, vem. Chão quente. Calça a sandalinha pra gente ir. Calça. Ali, gente, que ele sentou ali, ó, pra calçar a sandália. Então, já deixa aquele like pra gente, né? Sinal de que vocês gostam do vídeo, quando vocês deixam um like, um comentário. Gente, olha esse penteado aqui que eu fiz no meu cabelo. Ai, Deus, eu fiz não é nem uma trança, gente, eu só enrolei dois pedacinhos de cabelo um no outro, prendi aqui direitinho, coloquei esse aqui. Deixa eu mostrar meu vestido pra vocês. Eu tô com um vestidinho todo preto. Porém, ele é bem confortável. Ó, ele é da Lovito. Ixi, vai ficar contra a luz, não vai dar pra vocês verem direito. Mas tô com um vestidinho assim, bem confortável. E tô com uma rasteirinha. Ajuda ele aqui, amor. E tô com uma rasteirinha também, pra gente ficar bem confortável. O Willis foi ali, eu vou ajudar aqui o Francisco a colocar a sandalinha dele. E vou mostrar pra vocês. Gente, olha só a roupa, a cor da roupa do Francisco já. Eu vou ter que trocar ele. Porque simplesmente. Não dá pra gente arrumar criança. Primeiro, a criança, ela tem que ser arrumada por último. Deixa a mamãe que eu te ajudar. A criança, ela tem que ser arrumada por último. Saúde! Saúde! Tem que arrumar, porque, ó, eu dei banho nele, coloquei a roupinha dele, deixei ele bem bonitinho pra gente sair. Aí, quando eu cheguei, ele tava fazendo bagunça. Tinha abrido a geladeira, pegado o Danone e tava sujando com o Danone. Aí esse tempinho que. Peraí, não tira não. Aí esse tempinho que eu fui pegar o celular ali que tava carregando pra iniciar o vídeo pra vocês, ele já tava lá no jardim. Olha aqui, tinha pegado um tomate e tava comendo tomate. Só que aí, como a gente vai almoçar lá, eu vou deixar ele assim, porque ele vai sujar de novo a roupinha dele de tomate. Ele vai sujar de novo a roupa. Aí depois eu troco. Tô levando roupinha pra ele, fralda, tudo. O Justo tá ali também. Fala oi, meu pessoal. Bom dia. Bom dia. E a minha mãe que eu moro. O que que foi? Fala pro senhor. Ela tá em Uberaba, amor. Fala não. Francisco, quer ir? Vamos? Vamos, filho. Vamos, gente. Ó, a gente vou com essa bolsinha aqui. Que essa bolsa é da minha mãe, na verdade. Ela me emprestou. Que um dia eu fui pra igreja com um vestido preto. Aí ela foi me emprestou aqui a bolsinha do Francisco. E vamos. Ah, né? Estamos chegando aqui no restaurante pra gente almoçar. A gente vai almoçar hoje no supermercado, que é o Silveirão. Que a gente almoçou aqui uma vez, mas tem muito tempo. E eu tô vendo o pessoal falar que, assim, a gente gostou da comida, né? Só que eles mudaram muita coisa. Aí a gente vai vir aqui almoçar de novo, porque falaram que a comida aqui tá muito boa. Esse cardápio tá bem variado. A gente já fez compra aqui, ó. E tá lotado, se brincar, o povo tudo almoçando, amor. Olha ali perto daqui, lá quase perto da escada lá, você tem vaga ali. Aí, ó, perto desse. Ó, gente, estamos chegando aqui, ó. Francisquinho tá dormindo, tadinho. Olha que eu já tava almoçando aqui. Não gravei pra vocês lá na hora que eu tava me servindo, porque tinha muita gente, mas ó, galinhada, tutu, macarrão, batata, bife, frango. Aí, ó, aqui é no primeiro andar do supermercado, ó. Francisquinho tá ali comendo. E o. Oi.
E o brinquedo tá interditado, gente, acredita? Olha só. A gente trouxe pra ele poder brincar aqui e tá interditado. Acho que quebrou alguma coisa, não sei. Quen, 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 quen. Ele doidinho pra brincar, tadinho. Eu trouxe aqui por causa que eu achei que ele ia brincar. Olha lá ele olhando as bolinhas. É pra frente, Vi. Quase que você bate a cabeça na mesa. Ele tá falando pro Willis que acabou. Ó. Acabou, né? Estragou, né? Vai lá contar pra mamãe. Vai lá contar pra mamãe. Conta, pegou. Tarde. E agora? O que, que a gente vai fazer? Senta na mesa aí, ó. Senta na cadeirinha aí, ó. Você quer subir? Saímos, gente, lá do restaurante, ó. Já estamos aqui no centro da cidade. A gente vai lá no banco. Depois eu ia ter que ir nessa loja comprar um negócio de cabelo. É, ó. Aqui é bem um centro da cidade. Aqui tá sem carro. Aqui tá cheio de carro. É, a gente tá procurando um lugarzinho pra estacionar. Mas eu acho que vai dar, mãe. Essa hora não tem muito movimento, não. Horário de almoço, tá vendo, ó? Tem dia que... Oi, amor. Tem dia que isso aqui tá lotado de carro, lotado mesmo. Ó, a lojinha que nós foi aí, mãe, comprou o trem baratinho. Que dia? Ah, aquele dia que nós foi de moto? Tava grávida, Francisco. Foi não. Oi, amor, foi uma das que nós veio sim. Eu tenho um vídeo aí na loja, mãe. É porque você não lembra. Ah, oi, é você, amor. Minha vida. Minha é. Vem de moto? Aham. Uhum. Calma, né? Vai descer ali já, mãe. Vai ali, vai abrir e comprar um negocinho pra você. Você quer? Quero. Ah, mas já vai, pode procurar por aqui, que o banco já é aqui, ó, com a sua esquerda. Gente, chegamos aqui numa loja aqui, ó. A gente vai comprar um controle, né, que o lá de casa quebrou. Aí o Francisco tá aqui com um brinquedinho. Olha isso aqui, amor, que legal, de febre. Depois eu quero comprar um desse, ó. Porque o Francisco não deixa pôr termômetro. E esse aqui é só colocar na testa. Já pica? Já. Lembra não quando a gente contava na época, assim... Oi? Ah, amanhã, acendeu? Tem muito brinquedo, gente, muita coisa. Aqui. Vamos lá com o papai. Vai lá, o papai tá chamando, vai lá. Olha aqui um montão de coisa. Cabana. Olha aqui, eu acho isso aqui tão legal. Nossa, olha aqui, filho. Olha, você empurra, faz barulho. Segura. Aqui, qual o cavalinho? Filha, esse aqui é assim, ó. Você tem que empurrar, ó. Ó. E ele vai fazendo barulho, ó. Mas esse aqui eu acho muito legal. O criança vai empurrando e vai... Ah, mas ele com bola, ó, já largou até o Baby Shark ali. Vou deixar ali, já não sei se ele vai querer. Olha, aqui tem. Aqui pra dona de casa. Ó. Estalhé, tem. Como é o nome disso aqui, gente? Agora esqueci. Prendedor. Ó. Paninho. Forma de bolo. Ó, aqueles negocinhos de fazer pastel. Que legal. É o kit, gente. 20 reais. Olha que legal. Tipo, temperinho. Ó, garrafinha. Gente, passamos aqui na sorveteria.
Ó, já tô aqui tomando meu sorvete, a aguinha. O Will está ali servindo dele. O Francis tá aqui, ó. No leite. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui. O sorvete está se servindo aqui, ó. Tem um monte de sabor, né, amor? Tamarindo, mirtilo. Açaí, chocolate. Esse aqui é de que você colocou? São de Val? Deve ser bom, né? Kit Kat. Eu peguei açaí, gente. Só açaí. Nozes, ninho, flocos. Muito, muito, muito sabores. Gente, não conseguimos resolver. É, só o negócio do Francisco, como é que eu ia comprar, não deu tempo. Porque a gente demorou muito lá no banco. E aqui tá um calor, meu Deus. E o Willis tem que ir embora, porque ele tem uns compromissos que eu falei pra vocês, que ele tem em casa, né? Então, a gente só passou lá, depois a gente foi naquela loja comprar um controle. Aí passamos ali agora no posto de gasolina. A gente abasteceu, eu peguei uns pães de queijo pra gente tomar café de tarde, né? Essa semana, eu acho que lá pra quinta ou sexta eu compro. É umas roupinhas, sabe? Que eu quero comprar pra ele. Na verdade, até minha mãe quer dar de presente pra ele. Só que ela me deu o dinheiro pra me comprar quando eu vinha pra cá, né? Aí lá pra quinta ou sexta. Pra gente ter um sorvete também, como você viu. E agora vou embora. Sem falar que tava muito ruim pra estacionar lá na frente das lojas, sabe? Muito ruim mesmo, assim, aonde tinha pra estacionar ficava muito longe da loja. Aí ficar andando com ele nesse sol, que ele tá meio tapadinho. Essa semana eu compro, era tão importante, assim. Gente, já estamos em casa e eu dei uma passadinha lá na Cacau Show. Enquanto ele estava lá no banco, eu corri lá na Cacau... Que isso? Ele tá imitando a menina lá, você tá vendo? Que ela tá nadando. É, dei uma passadinha lá no Cacau Show e comprei um pro Francisco, um pro eles e um pra mim. Olha a sacolinha. Só uma lembrancinha, só um lembrei de você. Carinha do Francisco já esperando. Que suspense é esse, mano? Ai, gente, eu amo Cacau Show, nossa. Acredito. Renata, vazia? Então a mulher me colocou. Oi, gente, que bonitinha. Mãe! Oi, amor. Tá escrito. Mãe! Oi, amor. Te amo. É do papai esse. Aí olha o meu, amor. Abre aí o meu pra me mostrar. Não, não sei se tá bom mesmo. Abre aqui o meu pra mim. Da mamãe. Da mamãe não, né? Nosso, de todo mundo. Só da mamãe, ninguém vai comer. Ai, gente, eu adoro essa nova linha da Cacau Show, ó. Eu já tinha... Esse aqui eu não... Pode? Esse aqui eu não tinha provado ainda. Biscoito. Mas eu já comi o biscoito, que é mergulhado no leite, né? Passado no chocolate ao leite. Aí tem os... Como é o nome daquele que eu comprei aquele dia, mãe? É tipo aqueles tubinhos, né? Tubete? Acho que é tubete que fala. E agora lançou esses biscoitos aqui, ó. Deixa eu mostrar, mãe. Olha. Chocolate vem muito, hein? Cheiroso? Cheira. Olha aqui, gente. Se quer um, pode pegar. Come. Não, mamãe? Amor. Virou água. Virou... Ixi, derreteu, ó. Coloca lá no congelador. Ó, a gente vem nessa caixinha aqui. Pra vocês presentear alguém. E você presentear alguém... Ou até mesmo se presentear, né? Que nem eu fiz. Nossa, deve ser uma delícia. Eu amo cookies. Bom? Amo de presente. Obrigada. Nossa, aqui também tá derretendo o chocolate, ó. Cacau Show é cacau. Gente, tava ali limpando o rack. Dobrei a cortina ali e varrei aqui a sala. Ó, agora eu tô aqui comendo um pãozinho de queijo. Tomando um cafezinho com leite. Já tomei banho, já dei banho no Francisco. Ó, tô aqui comendo um pãozinho de queijo. Será que vai focar? Não vai focar. Mas é uma delícia que eu comprei lá no posto. Pão de queijo e pão normal. Eu tô comendo pão de queijo. Francisco também já comeu. Gente, acabei de passar o pano aqui nesse quarto.
Dei uma limpada aqui direitinho. Aqui, ó. Gente, ó, eu limpei meu espelho, mas olha só como é que ficou. Vou ter que passar outro pano lá. Aí aqui também, ó, já arrumei o quarto do Francisco. Ó. Meus brinquedinhos tudo ali. Já varri também, passei o pano pra cá. O nosso quarto também, ó. Aí, gente, tá assim, é porque a minha coxa de cama, ela tá no varal. Eu lavei ela e ela tá lá secando. Aí eu coloquei essa aqui por enquanto, mas ó, já passei pano. Tá tão cheirosinho esse quarto, gente, mas tão cheirosinho mesmo. Aí tá assim apagadinho, porque o Francisco tá aqui, ó. Ele tá dormindo aqui no bercinho. Soninho da tarde. A fralda dele tá suja. Porque ele tava brincando, gente, ali na sala, ó. Enquanto eu arrumava a casa. Aí ele deitou aí, ficou assistindo desenho e acabou dormindo. Aí quando ele acordar, eu dou um banhozinho nele. Aqui também o guarda-roupa, ó. Limpei tudo bonitinho. Passei um paninho com produtinho. Aí ficou bem cheirosinho. E agora falta o banheiro, a sala e a minha cozinha, gente. Mas tô aqui, ó. Olha a bagunça que tá aqui, ó. O pós-faxina, como que fica. Porque eu começo de lá pra cá, né? Os três quartos. Aí agora eu vou passar pra sala e a cozinha. A mamadeira tá jogada ali, olha. Eu nem vi que jogou aqui. Aí agora eu vou passar pra cá, pra sala. Depois, cozinha e o banheiro eu gosto de deixar por último. Porque eu sempre gosto de tomar um banho e arrumar o banheiro. Mas aí, como eu já tomei banho, eu vou só deixar pra faxinar o banheiro por último mesmo. Olha, gente, o banheiro já tá aqui, ó. Lavadinho, cheirosinho. E a sala, gente, ó, tava arrumadinha, né? Mas o Francisco, olha, como é que já tá o chão? Ele tava almoçando, tava dando almoço pra ele. Ele jogou o pote no chão, derramou a carne. Eu já vou limpar, ó, mas já tá tudo arrumadinho, ele tem que ir tocando um pouquinho. Ensaiando, né, de violino. Já mostrei pra vocês aqui o quarto, né? E o tempinho aqui, gente, acho que vai chover. Aqui, ó. Olha como é que tá. Essa tardezinha. Ó, tá começando a ficar nublado. Aqui, ó, eles deu uma limpada aqui nas minhas flores. Colocou mais... mais adubo pra elas. Direitinho. Vai lá pra dentro, filho. Não vem pra cá, não. Porque a gente tirou a grade daqui, sabe? Que ó, tinha aquele negocinho, a gente tirou. Porque tava caindo. Mas a gente vai colocar outra. Porque senão ele fica só querendo passar, né? Vai pra dentro. Não, não pode não, tá? É. Come sua carninha aí. Gente, terminei ali a cozinha, já limpei o fogão, o balcão, lavei a louça. Só tá aquelas duas panelas ali, gente, porque... O Elis que falou que vai arear pra mim, porque ela, a gente fez ali fora no fogão a lenha. E ela sujou tudo. Aí ele gosta, sabe, de arear pra mim. Ele tem mais força do que eu, gente. Porque eu confesso pra vocês, eu não consigo. Fica muito, muito, muito encardido. Aí é duas só que tá ali. Aí aqui é umas roupas que eu tirei ali do varal, ó, tô catando as roupas ali do varal, coloquei ali. E é isso, a gente, a cozinha ficou assim, agora eu vou só varrer, ó, que tá precisando varrer ali. E as louças tá ali secando, depois eu vou guardar tudo. Veio lá da Bebê e Cia. Se você vai fazer o aniversário do seu filho, ou se o seu filho gosta muito de um personagem, gente, por favor, olhem que roupinhas mais lindas. Esse daqui, ó, é o conjuntinho da bermudinha. Olha isso aqui. Me fala se esse bonequinho, gente, não é a cara do Francisco. Olha isso aqui. Parece demais, gente, ó. Aí o shortinho. E essa aqui é a camisa. Ó, camisa de botão. Esse tamanho aqui, gente, eu acho que é 2 anos. É um P, ó. Tá vendo? E ele é bem grande. Eu vou provar no Francisco. Vocês vão ver o Francisco usando. Mas é muito fofo, gente. Olha isso aqui. Eu vou deixar pra vocês aqui na descrição desse vídeo, tá? O Instagram dela, pra vocês irem lá, olharem os outros trabalhos que ela faz. Ela faz também pra vestido de menina. Gente, os vestidos são
perfeitos. Nossa, pra você dar de presente pro seu filho, pra sua filha, com o tema de um personagem que a criança gosta. Gente, não tem nada melhor ver a alegria deles. Olha só que lindo. Esse daqui do Poderoso Chefinho, ela mandou porque ela acha a cara do Francisco. Ela acha ele muito parecido com ele. E ela mandou pra gente poder provar, saber o tamanho, pra ela poder fazer o do aniversário dele de 2 anos. O tema, né, do aniversário dele de 2 anos, eu vou falar pra vocês nos próximos vídeos, tá? É, mas quem conhece o Francisco já deve imaginar. Não vai ser do Poderoso Chefinho, né? Porque assim, gente, Poderoso Chefinho parece com ele. Mas é um desenho que até hoje não chamou a atenção dele. Ele, assim, de vez em quando ele assiste, tipo, que nem ele viu essa roupinha. Eu vou mostrar pra vocês, quando eu for colocar nele, pra vocês verem a reação dele. Que o Francisco, ele é uma criança, assim, ele, tudo que você dá pra ele, sabe, ele é muito grato, ele faz festa com tudo. Tudo ele fica, sabe, assim, por mais que ele nunca tenha visto na vida, ele fica super feliz. E o Poderoso Chefinho, ele reconheceu, na hora que eu mostrei pra ele reconheceu, porque ele assiste o desenho. Mas não é aquele desenho que ele é fã, assim, sabe? Então a gente vai fazer a festinha dele de um desenho que ele é fã, pra quando ele chegar lá na hora, ele ficar super encantado, né? Mas eu vou colocar nele... Eu tô louca pra usar essa roupa, gente. Ah, não, muito fofa, muito linda, olha isso aqui. Muito linda. Aí ela vai fazer o do aniversário dele, vai ser um modelinho quase parecido com esse, né? Nessa daqui já contém spoiler do look do Francisco da festinha dele de 2 anos, mas vai ser mais ou menos assim, vai ter outros detalhes também. A gente vai correr contra o tempo, né? Porque já é em dezembro e eu tava precisando pegar esse aqui porque ela mandou pela Sara. Pra poder provar nele e não tava conseguindo pegar, a gente não tava se encontrando, mas deu certo. Aí ele vai usar esse final de semana e eu já mostro pra vocês. É muito fofo aqui. E os botõezinhos, e sem falar na qualidade da roupa, né, gente? Olha aqui. Um tecido super levinho, que a criança fica super confortável, porque aniversário a criança brinca, corre, ó os botões, ó. Fácil pra você poder abotoar a roupinha da criança, tirar, colocar, ó. Muito linda, eu vou deixar na descrição desse vídeo, gente, vão lá no Instagram dela, por favor, pra vocês verem as belezuras que tem lá. Amores, continuando o vídeo pra vocês aqui no outro dia, né, na verdade, passando para finalizar o vídeo pra vocês. Gente, eu tô assim, ó, tava, ontem eu fiz a faxina, né, na casa, assim, né, limpei tudo bonitinho, direitinho, depois daquela hora lá que eu arrumei a cozinha, eu já fui preparar as coisas, fiz janta, aí a gente foi dormir descansar. E olha, tô até com a orelha, gente. Essa noite o Francisco não dormiu bem. Ele ficou acordando essa noite. Nossa, mas ela não tá focando direito. Ele não dormiu essa noite direito, então você já imagina como é que é, né? A vida da mãe aqui. Mas, já vou gravar outro vídeo pra vocês, né, gente? Que eu vou me arrumar, vou aqui, ó, pentear meu cabelo, passar meu óleo de mirra, trocar de roupa, arrumar umas coisas, que no próximo vídeo vocês vão ver, tá? Então, assiste esse até o final, assiste o outro vídeo também, e os outros, e os outros, e os outros. Mas é isso, eu tô finalizando esse vídeo pra vocês, porque eu já vou iniciar outro aqui agora, rapidinho. E eu não sei se eu vou conseguir postar esse pra vocês hoje, mas eu vou tentar. Eita. O Will está... Não deu pra você escutar, gente, ele tava xingando ali o chinelo dele, porque o chinelo dele quebrou, aí ele foi tentou, colocou um prego, colocou um prego debaixo do chinelo pra poder ir buscar as vacas, porque ele não queria ir de botina, porque ele falou que o pé dele tava suando. E é o prego, acho que furou o pé dele, que ele tá reclamando ali. Mas a gente vai lá comprar um chinelo pra ele. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, gente, foi um vídeo bem assim, pra vocês acompanhar mesmo o nosso dia, né, a correria do dia, o que, que a gente faz, e sobre o presentinho do Francisco que eu falei pra vocês, né, que minha mãe tinha mandado um dinheiro pra me comprar uns negocinhos pra ele, nos próximos vídeos vocês vão entender, né, aonde que a gente vai comprar. Então beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, obrigado por assistir até aqui, tchau!